Eu tive uma empresa muito conceituada na época, de serviços em análises químicas, e com muitos funcionários. Eu tinha uns sócios, mas nós acabamos tendo que dissolver a sociedade. E meu marido, na época, resolveu vender a empresa. E colocou essa empresa, o valor dessa empresa, numa empresa de factoring. Essa empresa de factoring caiu, quebrou, levando com ele todas as nossas economias. Anteriormente, eu tinha uma vida boa, meus filhos estavam em colégios particulares, tínhamos propriedades, carros. Nós tivemos que começar a vender tudo que tínhamos, tirar filhos de escolas particulares, para poder nos sustentar. Meu marido, um homem forte, um homem muito determinado, se tornou uma pessoa frágil, querendo até se matar por causa da situação. Não podíamos nem ir no mercado comprar o que queríamos. Muitas vezes tinha que economizar para poder ter um dia seguinte, não sabia nem o que ia fazer no mês, como que ia sobreviver. Foi assim que eu cheguei aqui. Eu comecei a fazer as correntes de oração, eu comecei a exercitar a minha fé e tudo começou a desenvolver. As coisas não foi de uma hora para outra. Não foi, mas foi gradativamente, todo dia. E eu estava focada em sair daquela situação. Eu queria voltar a ser aquela pessoa forte, a conquistar de novo aquele mesmo patamar que eu tive, porque eu já sabia o que era bom. Eu tive o melhor. Então eu não aceitava estar numa vida medíocre, pequena. Foi quando chegou a fogueira santa de Israel na fé de Gideão. Aí eu me revoltei. Peça fogo, Senhor. Faz arder esse cântaro. Estou indo pra guerra, sinto uma grande revolta. Foi quando eu comecei a ver as maravilhas de Deus na minha vida. Ideias surgiram na mente do meu esposo e aquelas ideias começaram a se concretizar. Começamos a fazer compostagem orgânica, trabalho em meio ambiente. Outras empresas veio contratando ele. E hoje nós temos esse trabalho, trabalhamos com tratamento de resíduos industriais, trabalhamos com terras contaminadas, onde fazemos o trabalho de biorremediação. Nosso trabalho tem crescido, tem sido muito abençoado, desenvolvido, e com isso nós temos conquistado tudo o que nós tínhamos perdido. Nós temos carros, casas, nós temos caminhões, tratores, viajamos quando nós queremos para o exterior. Tenho 2 filhas, uma vai se formar agora, outra já se formou numa das melhores faculdades estaduais do país. Hoje eu não enxergo nada impossível. Quando eu aprendi a usar a fé, a minha vida foi completamente transformada.